no ar. Não entrou vinheta, não entrou nada. Ah, meu Deus do céu, isso aqui... Ah, vamos lá, então. Tá no ar? Tá no ar. Então tá no ar. Grande abraço para você que está conosco a partir de agora. É... Hoje é mágico, eu não faço, não. Mágico eu consigo fazer, não. É, a partir de agora é com a gente, hein? É o Gastrobola. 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 É aqui ou aqui? Gastrobola. É a pequena ou a grande? A grande. Eu falei Gastrobola. Bom. Bom, desculpa. É o Gastrobol. Gastrobol do meu amigo, o chefe Matos Alen Gonzaga, que está agora com a esposa, a dona Creuza. É, ela está fazendo alguns exames e o chefe Matos Alen está acompanhando. Um grande abraço para ele. No oferecimento do Mr. Crab, na Marquês de Valença, 99. Frutos do mar, o cardápio é variadíssimo, com muita qualidade. Se você quer qualquer coisa que diz respeito ao litoral do Brasil, vai lá. Vai lá. Frutos do mar é lá no Mr. Crab. Mas se você quer também comer uma carne gostosa, bem temperada, um prato diferenciado, é lá. No Mr. Crab. Vai lá, na Marquês de Valença 99, no Gutierrez. De terça a domingo, sendo que aos sábados e domingos e feriados, ele está aberto sempre para almoço, a partir das 11 horas. Nos sábados, nos domingos e também nos feriados. Na terça, quarta, quinta e sexta, ele abre às 17h30, 18 horas. E vai até as 23h30, ou até o último cliente da casa. Mr. Crab, Marquês de Valença, 99. Vamos com o Gastrobol, vamos falar. É claro que a gente vai conversar muito aqui a respeito do jogo de sábado que aconteceu no Mineirão entre Atlético e Cruzeiro. Um dos maiores, se não o maior clássico do futebol brasileiro. Sampaoli esteve lá, hoje foi apresentado, e ele já falou que teve muita briga, muita garra, muita entrega, mas pouco jogo. Pouco jogo. É, ele quer mais qualidade. Tá bom, Sampaoli, então você coloca seu time para ver o jogo que você quer. E ele já falou que o time dele joga para frente. A gente sabe que é uma característica dele, jogar para frente. O time do São Paulo vai jogar para frente. Mas o clássico... A mim não pega de surpresa nunca. Nunca, jamais vai pegar de surpresa. O clássico teve tudo que eu sempre digo que todo clássico tem que ter. Entrega, garra, determinação, vontade, luta e momentos do jogo que aquele time que souber aproveitar melhor, ou seja, uma falha do adversário, que souber aproveitar melhor. O que aconteceu aí? Deu pau? Aquele que souber aproveitar melhor vai sair vencedor. Mas sempre, sempre o clássico é muito disputado. A técnica, a plástica do jogo, a tática, envolvimento tático, isso aí se perde. Na grande maioria, não acontece. Não acontece mesmo. A grande maioria dos jogos, essa grande maioria é de jogo duro, pegado. Pegado, muito disputado, muito disputado. É uma característica toda de um clássico. Cruzeiro e Atlético tiveram todas as características de um grande clássico. Teve de tudo no clássico, até futebol, sim, na minha opinião. Teve de tudo, até futebol. Eu, no BH Sports Rádio, hoje, na Rede Gerais de Rádio, todas as segundas e quintas, de meio-dia às duas. Hoje eu fiz uma análise que eu fiz ontem na Rádio Minas, no início, e fiz no intervalo do jogo, no decorrer do primeiro tempo, no intervalo já com o jogo se apresentando, o desenho todo, para que eu pudesse analisar, e no final do jogo. Agora eu faço também aqui, depois do acontecido. Acho que o resultado foi justo. Mas se acontecesse um empate, seria justo. E uma vitória do Cruzeiro também. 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 Por isso entra aqui a chance, a oportunidade, o momento, quando aparece a frieza e a qualidade do acerto naquela hora. Bom, primeiro tempo, na minha opinião, o Atlético foi melhor que o Cruzeiro. Pouca coisa, mas foi melhor. O Atlético foi melhor que o Cruzeiro.
O Adilson passou para mim, o Felipe Dairon assistiu o jogo ao meu lado e acompanhou todos os meus comentários. Ele acompanhou. E a gente conversava. O Cruzeiro entrou com uma proposta de jogo claríssima que o Adilson passou para a rapaziada dele. A gente não vai jogar. A gente vai defender. Defender. Se a gente virar o tempo, primeiro para o segundo tempo, num 0-0, excelente, maravilha. Acho até que o Adilson deve ter falado. Até um azerinho aí, não. Ó. Um azerinho aí tá legal. Tá legal. E foi cumprido ipsiliteris. De cabo a rabo. Aí fica mais fácil entender, né? Foi cumprido o que todo mundo queria lá no Cruzeiro, o técnico Adilson Batista, principalmente. Os jogadores cumpriram o que o Adilson queria. O Cruzeiro chamou o Atlético foi. E o Cruzeiro saía numa ocasião especialíssima, com uma puxada do Maurício ou do Everton Felipe para achar o Marcelo Moreno. Como o Maurício e o Marcelo Felipe não estavam puxando, mesmo quando tinha a chance, o Marcelo Moreno saiu da área, muitas vezes, para buscar jogo. Mas ainda assim o Cruzeiro jogou na sua intermediária de defesa. E acho que cumpriu o seu papel. Cumpriu aquilo que se propôs. O repertório do Atlético era um repertório de ataque. Ataque, ataque, atacar, atacar, com jogadas pelas beiradas do campo. Atacar, atacar, atacar. E o do Cruzeiro era defender, defender, defender. Na excepcional, quem sabe? Na bola boa, quem, né? Sabe, é. Quem sabe? Quem sabe? Na excepcional, quem sabe? O Cruzeiro teve chance e foi. E foi. Agora, o Atlético não teve a qualidade da finalização e teve no falso 10, no falso 10, que foi o Natan, um jogador que não resolveu, que não criou. O Natan não criava. O Natan lutava, tentava, mas não criava. Ele estava... Quando ele... O Natan já estava no limite dele no final, quando ele acabou deixando. O Natan não conseguiu jogar. E o Alan, que era o segundo volante do Atlético, eu acho que Alan e Jair, qualquer um, pode ser segundo volante ali. Os dois. O Atlético pode jogar com dois segundo volante. Dois o Atlético pode jogar. O Jair sai muito bem para o jogo. O Jair sabe finalizar. Mas o Jair volantou mais. O Jair foi mais... Ficou volante, volante. Um pouco mais seguro. É o Jair, ele joga melhor de primeiro volante do que o Alan, né? O Jair, eu gosto do Jair de segundo volante. Eu gosto do Jair. Jair não pode perder um jogador da qualidade do Jair como jogador só para defender. Não pode. Não pode. Acho que o técnico desperdiça um talento. Ele é volante? É. Mas solta o cara. Solta o cara que ele vai e ele sabe fazer. Mas o Jair... Ficou mais. E o Alan entrou com a determinação de bola longa, espichar, passes longos, enfiada de bola. E ele fez isso. Ele fez, mas errou muito também. Mas ele fez. O Alan fez. E eu pedia que já no intervalo, o James Freitas, que era o auxiliar técnico que tomou conta do time na saída do Dudamel, interino, auxiliar técnico, ajudante, sei lá. Eu já pedia na escalação Tardelli e Casares entrar jogando, que os dois entrassem jogando. Aí vem aquela bobajada, aquela bobeira de treinador, que não é dele, James, é de todos. 99% do treinador faz isso. De treinador faz isso. O quê? Ah, não. 15 minutos. Ah, não. Não vou colocar, não, porque o Casares tá vindo de contusão. Tá chegando numa contusão. Não vou, não. E o Tardelli? Não, o Tardelli não fez pré-temporada inteira. Ainda está devendo fisicamente. E daí? Se eles estão liberados, eles estavam liberados pelo departamento médico e físico. Liberados. Eles estavam liberados. Não tinha nenhum tipo de... recomendação, estavam liberados. Se o técnico quiser usar 90 minutos, ah, não estou aguentando mais, mas você vai ficar aí. Estavam liberados. Ah, não, a gente vai colocar, porque senão a gente perde duas alterações. A gente já sabe que
nós vamos fazer duas mexidas entrando jogador assim. E daí? Mas você entra com eles, eles podem decidir o jogo. O tempo que está lá, decidem o jogo. Defesa. E ó, levantou o dedinho, Tardelli. Ô, treinador, ó, já tô no meu limite. Tá bom, ele, vou te tirar, Casado, vou te tirar. Legal. Mas não foi assim. Não foi. Ele escalou sem eles. Escalou sem eles. O técnico James Freitas escalou. E quando mexeu, veio aquele clichê de novo. Aquela coisa de todo treinador. Tem que passar 15 minutos. Eles perdem 15 minutos. Já viram o primeiro tempo inteirinho, mais os acréscimos, que não deu certo com determinada peça, mas insistem mais 15 minutos. São poucos os treinadores que têm coragem e são inteligentes para mexer no intervalo. Pô, Natan, você não está bem? Então você não fica aqui. Casares, pode entrar jogando. Que não colocasse os dois, mas colocasse um pelo menos. Optou pelo Casares? Natan, fica aqui. Mas ele não tirou o Natan. Ele não tirou o Natan. Errou feio, na minha opinião. Errou feio, porque o Natan estava mal, muito mal. E o que que ele faz? Tirou o Alan. Fez o contrário. Né? É, tirou o Alan, que estava alongando o passe. E nem ele não colocou o Casares na posição do Casares. Não colocou. Não colocou. Ele puxou o Otero para a direita e meteu o Casares na esquerda ali. O Casado de vez em quando caía na posição dele, porque ele precisa jogar ali. E ele demorou a entrar no jogo. Ele precisa jogar ali. Ele precisa jogar, ele sabe jogar, ele é diferenciado. Ele é diferenciado ali. Mas fez isso. Mas ele não tirou o Natan. O Atlético teve, no Guga e no Igor Rabelo, os dois melhores jogadores do jogo, na minha opinião. Guga e Igor Rabelo. Eu não estou falando do Atlético, não. Do jogo. Os dois melhores jogadores do jogo. E numa escolha de um, eu escolho o Guga. O Guga usou aquele lado direito ali, deitou e rolou do jeito que ele queria. Comeu e com qualidade. O João Lucas do Cruzeiro encolheu. Encolheu. E o Guga cresceu para cima. Cresceu. O Guga jogou com qualidade, acertou todos os cruzamentos. Acertou na área. Não tinha quem empurrasse, botasse, mas jogou. Mais todos jogou, afunilou. O Guga fez tudo certinho. E ele teve um cara do lado dele que também foi muito bem, que foi o Savarino. Que jogou muito bem mesmo. Savarino, oi? Jogou muito bem. Mas, muito. E ele também saiu, não deveria. Na segunda alteração, não poderia sair. Ah, não, ele falou. Não, mentira, ele não pediu para sair, não. O técnico é que tinha, para com ele, treinador, de que ele não aguentaria ficar os 90 minutos. Mas tirou o que não deveria tirar. Melhor jogador. Não deveria tirar. Tirou o melhor jogador do ataque. É. Não deveria tirar o Savarino. Estava muito bem. Usando aquele lado ali junto com o Guga. Eles bagunçaram por ali. Mas muito. Não foi pouco, não. Muito. Primeiro tempo, 1-0. Uma bola para o escanteio. E se você não observou, eu não sei se o Vander vai ter gols aí. Se você for na TV Galo, você acha. Então, o que aconteceu? Não sei se vocês observaram, mas eu vi bem claro na minha frente ali, ó. E depois fui ver nas repetições, nos VTs. O Igor Rabelo, se ele combinou com o Otero, ou se foi intuição dele, ele fez a coisa certa. Ele saiu da zaga, ele estava no meio do zagueiro. Ele estava quase... Ele estava ali, ó. Ele estava no meio. Ele estava depois da marca do pênalti. É, ele estava... Na hora que o Otero correu para bater, ele saiu da zaga. É como se ele tivesse combinado com o Otero. Bate embaixo. Não joga em cima, não bate embaixo. Fez com a mão, né? É. Aí ele saiu, meteu o calcanhar na bola e tirou o Fábio. Tirou totalmente o Fábio da jogada. Quantos jogadores do Cruzeiro ele deixou para trás ali? Naquela caminhadinha. Três, no mínimo. Cinco. Eu vi três, no mínimo. Cinco jogadores. É, então, ele meteu o calcanhar na bola e tirou o Fábio da jogada. O Fábio, culpa nenhuma que o Fábio teve. Nenhuma. Aquela bola que bate, tuf, o goleiro nem vê. 1-0. Foi justo? Foi. Porque o Atlético jogou para vencer o jogo, o Cruzeiro jogou para defender. Foi 1-0, foi justo. Veio o segundo tempo. O Cruzeiro, no primeiro tempo, teve no João Lucas um lateral tímido, guardando a posição, e o Guga tranquilo. Meio de campo do Cruzeiro,
muita gente, ouvi muita gente falar assim, olha, pô, o Maurício foi mal, o Maurício está mal. O que está acontecendo com o Maurício? O Maurício não está mal e nem foi mal. É que o Maurício era protagonista antes da chegada do Marcelo Moreno. Todo ataque do Cruzeiro, toda jogada do Cruzeiro passava pelo Maurício. Bola no Maurício, porque ele sabe o que vai fazer com ele. O Marcelo Moreno chegou, bola no Marcelo Moreno. Tomou protagonista. Todo mundo joga no Marcelo Moreno. Todo mundo joga no Marcelo Moreno. Aí o Maurício deu aquela caída natural. Não tinha bola. Não tinha bola. E o Everton Felipe também. O Cruzeiro ficou com muita dificuldade no primeiro tempo para atacar. Ô Afonso, eu acho que... Olha o foguete. Tá? Foguete. Eu acho que no primeiro tempo, já falando do Cruzeiro que você está comentando, eu acho que o meio de campo estava muito afastado do ataque, até mesmo em função do posicionamento do time do Cruzeiro. Não. O Adilson optou em dar a bola para o Atlético. Ele sabe que o Atlético tem dificuldade de fazer isso. E o Moreno ficou isolado. Não, não, pra chegar no Maurício, que você está falando do Maurício. O Maurício, ele ficou ali, como se diz, no meio do caminho. Mas não é o Maurício. Mesmo que todo jogador do Cruzeiro, você vai ver isso, que tinha bola no pé, não procurava o Maurício. Procurava o Marcelo Moreno. Para ligar direto. Agora, isso, não estava afastado. Estava jogando do jeito que Deus pediu. Do jeito certinho, lá atrás. Literalmente atrás o time do Cruzeiro. Jogou do meio de campo atrás. Literalmente. E o Adilson, na coletiva, falou isso. Afonso. Na coletiva ele falou isso. Olha, eu vou pegar esse Cruzeiro e Atlético e vou fazer um contraponto com Botafogo e Flamengo. Eu não vi Botafogo. Hoje, na hora que... primeiro abraço nosso o espectador. Eu cheguei em casa depois do nosso programa do BH Esportes e comecei a pesquisar sobre o resto do país, sobre os jogos do resto do país. Eu acho que o Botafogo tentou fazer o que... O Flamengo fez um mau primeiro tempo, eu fiquei sabendo. Mas aí o Botafogo tentou encarar o Flamengo. Botou bola na trave, inclusive. Fez um gol lá. Chega, isso. Só que a qualidade técnica do Flamengo é muito maior. Isso é mais clássico aquele negócio. Indiscutível. Às vezes o Cruzeiro meteu 6-1 no Atlético. Eu sei. Clássico. Eu sei. Mas sai da curva. O que eu quero falar é o seguinte... Eu acho que o Cruzeiro, o Atlético, tecnicamente é superior, independente de resultado. Eu acho que o Adilson fez com o Cruzeiro o trivial, porque ele não podia ir para cima do Atlético. Porque ele não tem condição técnica, eu acho. Não, ele não podia, mas no segundo tempo ele jogou para fazer gol. Mas aí ele já estava com a resultado. Aí ele tirou ao contrário do que foi falado lá por alguns... Não, aí ele abriu. Ele abriu o Cruzeiro. Abriu, ele tirou um volante para o atacante. Ele abriu o Cruzeiro, meteu um atacante. O Atlético... o Atlético... Pô, o Atlético está tirando volante e o Cruzeiro está segurando. O Cruzeiro segurou hora nenhuma no segundo tempo. Hora nenhuma. Não, o Adilson jogo. Soltou o time foi dele. Soltou o time dele. Quando ele colocou o Thiago, então... Aí eu falei na jornada. O Adilson... Agora ele vai pro pau. Agora ele vai para buscar o empate, buscar a vitória. E não demorou. De 8-80, né? E não demorou. E guardando a proporção, Marcelo Moreno perde um gol, ou foi uma defesa do Vitor, e em seguida o Atlético toma o gol. E também, para quem não viu o clássico, o Cruzeiro não foi superior ao Atlético no segundo tempo. Não foi. Não, o Atlético equilibrou. Foi superior ao Cruzeiro o jogo inteiro. Uhum. Só que o segundo tempo foi equilibrado. Mais equilibrado. O segundo tempo foi equilibrado. Aí você pega a superioridade do primeiro tempo, dá Atlético o jogo inteiro. Uhum. O segundo tempo o Cruzeiro conseguiu equilibrar o jogo. Uhum. E o Atlético ficou mais ou menos assim na... Cada um para si, Deus para todos. Você entendeu? Meio embolado. Decide. Cada um para si, Deus para todos. O Atlético ficou. Não caiu fisicamente o Atlético nem o Cruzeiro. Jogador isolado, caso Natan, por exemplo, sentiu. Savarino foi mal mexido. O Savarino, eu não vi o Savarino reclamar fisicamente hora nenhuma. E nem vi o Savarino tirar o pé. Agora, eu vou te falar um negócio. Fez, do primeiro para o segundo tempo, desacelerar. Não vi. Vou te falar um negócio, Afonso. Da mesma forma que eu critico o James Freitas. Enfim, pela imundância. Com esse nome eu estaria em Hollywood. Do Savarino. O Marquinhos entrou bem. A entrada do Marquinhos foi boa. Aí é outra história. Eu achei que... Foi boa, claro que foi boa. O Cruzeiro estava com o intuito focado em fazer gol.
em fazer o segundo gol. E o Cruzeiro teve no Edilson a grande oportunidade. Aí apareceu com muito estilo o Vitor. Finalzinho do jogo. O Edilson meteu uma trivela na bola. Defesa com o pé. Meteu uma trivela na bola que o Vitor, puro reflexo. Foi mesmo. Puro reflexo. Meteu um bico na bola. Abriu a perna e defendeu. Ali, pouquinho depois, a entrada do Marquinhos, que o Felipe falou, entrou bem. E a única jogada do Cazares, que ele não prendeu a bola, ele foi lá e ele fez o gol. Verdade. Ele soltou a bola para quem? Ele tinha a bola e para quem que ele lançou? Fio lá do outro lado. É. E o Cazares, com a participação. E o Tardelli levou 3-4 jogadores para dentro da área. Ele foi trazendo com ele. Aí, quando o Marquinhos recebeu o lançamento, que ele botou a bola no chão, eu falei, ele vai chutar para gol. Eu também achei. Eu tive a nítida, vai chutar ou vai cruzar. E fez o contrário. O cara rola. Mamão com açúcar, rolou. Tocou para trás a bola. Uma bola assim que... Ela veio macia. E quem estava? Otero. O Otero pode ter todos os defeitos. O nosso Idamar vai lembrar. Deixar chutar. É, ele falou depois do jogo que na hora que ele bateu na bola, ele falou, ela vai lá. É, ele falou mesmo. Na hora que ele chutou... Aquela bola resvalou no Arthur? Eu ouvi uma história. Eu não ouvi, não. Eu tive a impressão no campo. No campo eu não percebi, mas eu vi alguém do Cruzeiro comentando isso. Mas, Afonso... Aquela casquinhada, não é bater, não. É, não, aquela... resvalou. Ela não perde a direção. É como se... Ela não dizia. Um vento. É, né? Ela não desviou. Ela não desviou. Mas mesmo assim, Afonso, se você vê na imagem... O Fábio, quando ele pulou, a bola já estava lá dentro. Não teve culpa nenhuma. Não, não estou falando que ele ia pegar, não, Afonso. Se não, resvalasse. Não, você falou, quando ele pulou, a bola já estava lá dentro? Não, então, mas... se ele pulasse antes, você definiu. Não pegava. O que eu estou dizendo é o seguinte. Eu acho que ele foi certo na bola. O que eu estou dizendo. É que você tem uma foto lá, com ele no ar ainda, que a bola entrou primeiro do que ele caiu. É, mas o que eu estou dizendo é que caiu. Mesmo se ela não resvalasse, tocasse, a bola não desviou, não. Ou do jeito que fosse, ele não pegaria. Ali foi o chute do Otero mesmo. Damar, o veneno na bola. Você sabe o que me lembrou hoje, mais tarde? Você lembra de um gol do Elano contra o Corinthians no final de Brasileiro? Que o Léo ajeita para ele? Quando 2002. O Santos foi campeão. Foi. 2002. Da pedalada do Eu achei um gol muito semelhante. Que o Elano vai para a ponta, entrega para ele no meio de campo. O Corinthians sem volante já... E ele só arremata, eu achei o gol muito parecido. Então o Cruzeiro, para mim, no segundo tempo, foi bem. O Pedro saiu com a opção do técnico Adilson Batista, mas o Adilson botou o time para frente. Então, agora, nessa reconstrução, perder de 2-1 para o Atlético, gente... Clássico. Normalíssimo. Se o Cruzeiro tivesse vencido, empatado o jogo, normalíssimo. Absolutamente normal. Por isso que eu não concordo quando companheiros nossos, o Marcelo, por exemplo, é um deles. Todo mundo foi para o Mineirão achando que o Atlético ia dar uma chinelada no Cruzeiro. Não. Aquele que foi para o Mineirão pensando isso, tem que ser torcedor. Não conhece o Atlético Cruzeiro. Comentarista que pensar assim, não é comentarista. Não conhece a história de Atlético Cruzeiro. Não conhece. Eu já vi o Cruzeiro com o time voando, perder para o Atlético com o time dos piores que já teve na vida do Atlético. E ao contrário também. E vice-versa. E vice-versa. Eu já vi. Afonso. Coisas do clássico. A rigor, eu achava que... Eu conversei com você, conversei lá no nosso BH Esportes. Favorito. Favoritismo. A rigor, eu achava o Cruzeiro mais Quando você falou Cruzeiro mais organizado, aí eu fiquei procurando saber onde é que o Felipe... De onde que o Felipe tirou que o Cruzeiro está mais organizado. Onde que o Felipe achou? O Cruzeiro estava totalmente desorganizado. Nos últimos jogos do Cruzeiro, ele estava todo bagunçado. Mas, enfim... Pedia sempre para não perder, né? Eu acho que o futebol a gente vê de... E cada um tem um ângulo diferente. Eu acho que não, quando chega no futebol, clássico, jogado lá, todo mundo vê o mesmo. Eu acho que quando chega no clássico, as coisas dão uma nivelada mesmo. E um detalhe do que você falou, Afonso, também, que tudo que... Ontem não faltou nada no clássico, faltou o detalhe. Quer dizer, nem o detalhe faltou, né, melhor dizendo. Porque sempre fala assim, clássico se decide no detalhe. E Damar, foi no detalhe. Eu conversei com o Afonso em off, e eu não sei nem se a gente conversou sobre isso no ar,
mas aqui eu estou pondo essa pergunta. Eu para mim, eu tenho uma final definida, todo mundo sabe. Para mim, eu acredito que a final vai ser Atlético-Cruzeiro. Tu vai me dizer. Eu acho a minha é desde fevereiro, você já sabe qual que é. É verdade. Qual que é? Atlético e América ou América e Atlético? Eu acho que o Atlético ou o Cruzeiro, eu acho que um fica de fora. Mas, dos quatro. Mas aí, dada essa pergunta, dada isso, esse clássico, o vencedor do clássico, o caso do Atlético, deu um passo largo para a classificação? Ele deu um passo, mas largo não. Ele entrou, ele basta, pôs o pé. Ele basta, pôs o pé. Basta perder o próximo jogo e o Cruzeiro ganhar. É. O Afonso, para mim, você comentou aí com relação a um dos dois poder ficar fora. É, claro que um dos dois. Claro que o torcedor cruzeirense, principalmente, pode ficar chateado com o que eu vou falar, mas na minha opinião, se o Cruzeiro hoje ficasse fora dos quatro, seria bom. Poderia ser para ele trabalhar essa equipe para a Série B. Acho que não. Porque o time do Cruzeiro... São Paulo falou isso, uma boquinha para fora. Não, o Atlético não. O Atlético, Afonso, o Atlético não pode ficar fora. Eu vou chegar no Cruzeiro. Porque senão vai ser um estrago. Aí, tá vendo? Vocês não deixam molhar o bico. Eu não estou falando do Campeonato Mineiro. O Atlético está fora da Copa do Brasil, Sul-Americana. E o São Paulo falou que estava bom. Porque não tem Copa para disputar. Ele falou na apresentação dele que o Atlético não tem Copa para disputar. Mas ele está doidinho para o Atlético ter. Claro, verdade. Entendeu? Claro, todo mundo doidinho para o Atlético ter. Agora, o Cruzeiro sair do Campeonato Mineiro para preparar o time, não, o Adilson está preparando o time dentro do Campeonato Mineiro. Ele está usando o Campeonato Mineiro como laboratório, exatamente como tem que ser. Quem tem que compreender isso é a torcida. O Cruzeiro não tem que sair do Campeonato Mineiro. Não tem que sair para preparar o time. O Adilson não está tendo nenhum constrangimento e nenhum medo de preparar o Cruzeiro dentro do Campeonato Mineiro. Porque ele sabe que o Campeonato Mineiro ele não vai ter que ganhar. Se ganhar, ótimo. Mas não vai ter que ganhar. Damar, o pessoal está pedindo para ler o YouTube. Você está sem celular, né? É bom aqui que eles conversam. Outros assuntos não há. É bom que um entra para cima do outro. Aqui, ó, não tem nada a ver com o que a gente está falando aqui. Eu fiquei até o Felipe vai falar alguma coisa. Aí falou do YouTube. YouTube. Nós estamos no YouTube, estamos no Face. A Elive. Elive. O Wander, como é que é o endereço da Elive? Elive. É live, é underline não, né? Ou é só tracinho? É live, tracinho, esportes. O esportes é inglês, sem o E do início e sem o E do final. Se você for passar para um amigo, é live, tracinho, esportes. Ok, meu amigo? E lá você pode, além de ver todos os programas, inclusive o Gastrobol, você tem outros programas, tem jornadas esportivas. Você tem muita Afonso. Coisa. O chefe aí, o presidente, falou que vai botar o BH Sports Rádio no ar. Se você coloca hoje, você ia estourar. Deixa eu te fazer uma pergunta. Porque Felipe, então só um segundinho. Já que você pediu para falar do YouTube, deixa eu só trazer o que o pessoal está comentando aqui. Primeiro, o Renner Azevedo, seu tio, né? Está dando boa noite. Um abraço para todo mundo aqui. E está falando que julgar o João Lucas para cima é muito fácil. Mas... Jogar para cima? É. Aí tem o Carlos Zabri mandando um abraço. Eu também não entendi. Eu não entendi essa, não. Porque pelo contrário, se eu fosse contar, estava jogando para baixo. É. Eu falei que ele deu muita liberdade para o Guga, porque ainda está meio tímido o João Lucas, mas eu acho que é um jogador que pode se aproveitar. Estava jogando o Rafael. É. Ele optou pelo João Lucas agora. O João Lucas não é o primeiro jogo que ele faz abaixo do nível, não. Já é o segundo que eu vejo. Exatamente. É quanto bom, ele não tem. O Ronaldo Pinheiro está mandando um abraço para todo mundo aqui também. Obrigado pelos parabéns e um abraço também, além, Ronaldo, porque o Ronaldo também ele trabalha com a gente lá na Rádio Sabará. Ele está mandando um abraço para todo mundo aqui, parabéns pelo programa. E o Carlos Zabe, que sempre está acompanhando a gente, está aqui enaltecendo do Sampaoli ter falado da torcida do Atlético, que ela é a massa. Ele está enaltecendo a torcida ou o Sampaoli? Não. Eu entendi, ele está falando que o Sampaoli enalteceu a torcida do Atlético. Que não tem novidade nisso. É o Carlos Zabe. O Carlos, o Sampaoli é inteligente. É, ué. Aqui, ó. Mesmo que não fosse aquela torcida, ele ia enaltecer. Mas foi. É. A torcida ontem foi um capítulo à parte. Foi um espetáculo à parte.
a grande torcida do Atlético e o pequeno número de torcedores do Cruzeiro, aqueles 10%, que também se portou muito bem. Uhum. Muito bem. Incentivou, puxou o clube, jogou para cima o Cruzeiro. Na hora que o Cruzeiro empatou, fez uma festa, um carnaval. Agora a torcida do Atlético, espetáculo. Eu que critico o Lucas. Lucas Couto, parabéns pela sua organização, pela maneira como você organizou o espetáculo, a festa, o espetáculo visual pirotécnico. Foi maravilhoso. Tem entrada, né? Tudo que foi feito, que foi mostrado na arquibancada, a frase bonita da Beth Carvalho, vou festejar o seu sofrer. Então, gente, sensacional. A torcida foi sensacional. A nota dissonante foi a lambança da Polícia Militar de Belo Horizonte. Uma lambança da Polícia Militar. No quesito trânsito, que aí é o batalhão de trânsito da Polícia Militar. Foi mesmo. BH Trans nem existiu. Uma lambança da Polícia Militar. E no quesito segurança das delegações. Gente, a coisa mais fácil do mundo. Eu juro que no próximo clássico eu vou pedir, vou conversar com o Luiz Carlos, vou representar a MCE na reunião. Eu vou falar isso para o coronel, para aquele que comanda o policiamento. Eu nunca vi, e a segunda vez, a primeira foi no jogo da Copa do Campeonato Brasileiro, não sei se foi Atlético e Flamengo, um jogo de muito apego, Mineirão lotado também. Foi jogo no Mineirão. Uhum. Não sei se foi seleção, não lembro mais qual jogo foi. Mas, e agora aconteceu no sábado. Na chegada das delegações, o batalhão da cavalaria... Exatamente. Trava o trânsito na Abraão Caram com o coronel não sei o quê, aquela que sobe e que desemboca na Abraão Caram, a cavalaria para ali. E ali foram, no mínimo, 40 minutos. Foi mesmo. Eu estava chegando nessa hora. Eu gastei do Gutierrez até o Mineirão ali, que fica a 200 metros do portão que eu entro, 20 minutos. E dali até o portão que eu entro, 200 metros, eu gastei uma hora e cinco. Por causa da ignorância, da burrice da Polícia Militar. Afonso, porque foi... os batedores das delegações, eles coordenam o trânsito. Sem parar o trânsito, naquele cruzamento ali, o batedor passa primeiro, uma moto para ali, o ônibus passa, na mesma hora libera. Uhum. É questão de 30 segundos, um minuto. É só do ônibus entrar. A cavalaria segurou 40, 45 minutos. Uma ignorância total. Total. Arrebentou com o clássico. O congestionamento desse atravancamento. O congestionamento foi na Pedro II. Foi na Avenida Pedro II. E pela Antônio Carlos. Parou tudo. E pela Antônio Carlos. Foi lá naquele rodoviário. É, Afonso. Entendeu? O negócio é o seguinte. É aquilo que você falou, reiterando. E até o meu cunhado, o Guilherme, a quem eu estou mandando um abraço. Vou mandar um abraço também para o meu pai. Mas o meu cunhado, eu tive com ele... A família toda, né? O pai, o cunhado. Todo mundo vê o programa. Estão uma torcida organizada. O meu cunhado, eu até comentei com você que quase desistiu. Porque estava inviável. Chegar no Mineirão foi inviável sábado. Teve muita gente que não chegou. Mas então, eu acho que o grande problema foi isso que o Afonso falou. Eu moro ali próximo. O grande problema foi esse. Eu saí de casa, devia ser mais ou menos umas 4h20. Uhum. Ou saiu seja, antes de mim. E eu moro a 15 minutos do Mineirão com trânsito. Certo. Eu demorei, eu entrei. Dentro do Mineirão, quase 6 horas. Eu vi mesmo, quase nós encontramos. Eu entrei às 6h10. E o que você está falando também, não foi só o ônibus do Atlético, o ônibus do Atlético e do Cruzeiro, eles fizeram a mesma coisa. Eu não falei só o ônibus do Atlético, eu falei das delegações. E aí, parou tudo. Eu ficava, você deve ter percebido isso, tinha uns dois helicópteros rodando. O primeiro que passou, eu achei até assim, bom, aconteceu alguma coisa. Uhum. Porque o helicóptero está rodando e ele parou em cima. Aí depois que a gente foi ver o que era e tal. Mas eu imaginei. E depois que sai a cavalaria, depois da lambança da polícia, todo mundo entra aí na rua. Fica todo mundo andando, o carro não anda. O carro não anda, porque o torcedor não quer saber. Ele colocou na cabeça a preferência minha, e é uma multidão que fica passando, não para. E não tinha ninguém da lambança da Polícia Militar, não tinha ninguém da polícia lá e ninguém do BH Trans para falar: não, peraí, passa carro, passa gente. Passa carro, passa. Era só gente. Era só a gente. Eu, quando entrei ali, eu fui devagarinho, eu fui pedindo licença. Dá licença. Uhum. Dá licença, porque buzinaram, eles batiam no carro. É.
Ô, amigo, dá licença. Ô, ô companheiro, dá licença. Eu ia pedindo licença para ir passando. Entendeu? Mas Afonso, foi isso mesmo. E esse alerta que você está fazendo é muito claro, porque se... É, eu até, voltando à minha opinião, eu acho você que... Você acha que vai ter um outro vai jogo, afinal, né? Mas independente de qualquer coisa, é, para a sequência do campeonato, para frases decisivas da Copa do Brasil, se o Cruzeiro chegar, principalmente o Cruzeiro, que é um time de torcida, a polícia vai ter que ser melhor estruturada. A polícia na segurança do estádio, é na organização, então, tudo foi tudo perfeito. O problema é tudo ali nesse esquisito que eu estou falando, bagunçou dos dois lados, na agora segurança eu vou te falar um negócio. E no trânsito. Eu vou te falar um negócio, Afonso. Jogo 7 horas da noite é abre a caixa, pode falar. É uma desgraceira no caminho da feira. Não, jogo às 19 horas. Gente, horário de jogo à noite é 21 horas. Qualquer dia. É um absurdo. Qualquer dia. Primeiro que não tem que ter jogo sábado às 19 horas. Nem domingo às 19 horas. Agora dia de semana, à noite, 21 horas. Agora, igual eu voltei a comentar com você, né, Afonso? Você imagina um Atlético Cruzeiro em Belo Horizonte, pegando um contexto. Viu até o Cruzeiro em Belo Horizonte, por exemplo, na quinta-feira, às 7 horas da noite. Melhor já vir, dá um já nó. Até, não, já que eu consigo não, ter, sim, não. Sim. Mas. É, na inclusive um deles no Independência, né? Ah. Independência? É. Ah, é. Uma Independência antiga. Nossa senhora. Eu lembro que foi dividido ali no meio. Não, já teve atrás do lado oposto da fechadura. Já teve muitos. Não, eu digo que é por causa de hoje. Muitos Atlético Z, quarta-feira, quinta-feira. Ô, Afonso, já teve até Atlético Z no Paraguai. Tem um torcedor aqui no Uruguai. Na Copa Centenário de lá do Uruguai. Teve um torcedor o quê? Teve um espectador, na realidade, que está falando aqui no bate-papo sobre as bolas aéreas do Igor Rabelo e tudo mais. A única bola que ele errou ontem, que ele não é que ele errou, que ele não conseguiu cortar ontem de cruzar, sábado, melhor dizendo. Teve uma que cruzamento, sem querer de calcanhar. Que foi o gol do Arthur que entrou. Só que a gente tem que analisar uma coisa. Quando tinha um jogador, que era o Marcelo Moreno, com ele não perdeu nenhuma. O Arthur entrou, eram dois jogadores disputando espaço com ele e aéreo. E mesmo assim ele perdeu em uma jogada. Eu acho que o Afonso falou na abertura dele aqui sobre o interino do Atlético, o treinador. Eu acho que o James errou nesse sentido. Ele não só demorou a ver, como ele nem tentou corrigir isso. O quê? O Adilson ter colocado o Arthur e o Moreno para os dois disputarem espaço com o Igor Rabelo em cruzamentos na área. Tanto que o. Mas isso aí é a coisa mais normal do mundo. É a coisa Afonso, mais normal mas do tem, mundo. Você tem um escanteio e um zagueiro desce. Não, não é e aí o atacante já está lá. O Afonso. Essa coisa como? O Afonso. É normal, não, Afonso. Ele não colocou, você não entendeu. Ele não colocou o Arthur para acompanhar o ataque do Cruzeiro, hora nenhuma. Ele colocou o Arthur dentro da área do Atlético, no escanteio ou numa falta? O Afonso, o Arthur que fez o gol do Cruzeiro, no caso. Ele... Não, quem fez o gol do Cruzeiro foi o Arthur, não. Arthur, não. Thiago. Thiago. Você bota Arthur, não, aí eu fico doido, eu não vi o jogo. Thiago, viu? Dormiu. Tava dormindo na hora do jogo. Que eu tô dizendo. Mas ele falou, tá aqui, Arthur, eu tô procurando. Porque eu não, Afonso. Tava dormindo. Agora, porque o Arthur saiu pra entrar o Thiago. Então, eu tô dizendo o seguinte, a única bola que o Igor Rabelo não ganhou do Thiago foi essa, que o Adilson sabiamente colocou o Moreno ou o Thiago para ficar na sobra dessa bola aérea e o James não corrigiu isso. Mas aí é que eu falo, sabiamente, os dois tinham que fazer isso. Qualquer um. Não foi o Adilson que colocou, não. Foi, ué. Eram dois atacantes, velho. Sim, mas o que o James corrigiu isso? O James não tem que corrigir, meu Deus. Afonso. O Igor Rabelo não. Eu não concordo com ele. Não errou. O Igor Rabelo não errou. Não. Não. Ele não errou. Ele subiu. Só que o Thiago tinha uma vantagem que os comentaristas, na sua grande maioria, não acompanha. O Thiago veio no impulso, correndo. Ele correu. Ele veio. Frente, o Igor Rabelo está parado. O Igor Rabelo tem que subir parado. Então, ele subiu no limite dele. Ele não é o Cristiano Ronaldo, que sobe 33 metros. Ele subiu no limite dele. Não, a bola passou. Ele subiu no limite dele. O atacante estava chegando como tinha que chegar. O Thiago já... O Thiago é atacante, o Thiago tem cheiro de gol. O Afonso. Tem cheiro de gol. Só, vai ser titular do Cruzeiro com o pé nas costas. Só recapitular, o espectador que falou isso, eu não concordo. Eu acho que o Rabelo não errou ali. Não. A questão foi o seguinte, o James tinha que ter corrigido essa sobra que o Cruzeiro teve. Sobra? Depois. É, ué. Mas não foi dois sobra. Jogadores. Não, o Afonso. Que sobra?
ou era o Moreno, o Igor Rabelo, sempre ficava entre o Moreno ou sempre o Thiago? O Igor Rabelo estava no lugar dele, não rolou escanteio? O Igor Rabelo estava no lugar dele? Tava, mas por quê? Por exemplo, se o Moreno tivesse só o Moreno, o Igor Rabelo poderia, tá bom, no cruzamento, mas você queria o Igor Rabelo aonde? Eu não queria ele em lugar nenhum. Eu acho que o James tinha que ter corrigido isso. Mas como? O que quiseria que eu fizesse? Ele é o treinador, ele tem que pensar no que ele vai fazer. Se ele colocasse todo o time do Atlético lá ia ser gol. Não, Afonso, não. Não parte para esse lado. Não, mas eu tô partindo. Eu tô querendo. Um jogador, ele errou. Mas eu, quando falo que o cara errou, eu apresento a minha solução. Qual era a sua? Tá. No caso do James, manda o Gabriel encostar mais, pede para algum volante. O Gabriel encostar mais. Pô, o Gabriel tava posicionado atrás do Igor. É uma cobrança de escanteio. Que todo time vai posicionado corretamente. Toda defesa já tem o posicionamento correto. Quando há um erro, aí subiu e não alcançou. Não é sobra, ali não teve sobra de bola. E não teve sobra de elementos, de jogadores. Ali não teve. Teve o Thiago, que é atacante, no lugar dele. Ele estava lá, no lugar dele. O Marcelo Moreno, no lugar dele, que estava lá. E o James Rodrigues, se ele... Rodrigues não, James Freitas. O James Freitas, se ele pega o Gabriel e tira do outro pau, que a gente fala, tira e a bola cai lá, ó, o James errou, sabe por quê? O Gabriel estava lá na frente, ele tinha que estar lá atrás, no lugar dele. Se ele pega o volante, qualquer volante coloca ali dentro, se ele congestiona a área... Ia sair do mesmo jeito. Afonso, nós estamos falando de um lance, mas aconteceu isso desde quando o Adilson colocou o Thiago. Toda hora a bola vinha pro alto, mesmo durante o jogo. Esse lance do Edilson que você comentou que o... Mas você acabou de falar que a única que o Igor não pegou foi a do gol. Exato. As outras toda hora ele pegou todas. Ele tirou. Não, então... Afonso, eu votei no Igor melhor jogador da partida. Olha, o Igor Rabelo, para mim, não errou bola nenhuma. Bota eu dele. Acho que... A do gol ele não errou. Ele pulou no limite dele. O Guga errou uma bola. Eu Afonso, até lembro a minha atenção. Isso. Uma no segundo tempo. Uma que ele armou um contra-ataque pro Cruzeiro. E ele mesmo foi atrás e recuperou. E da mesma forma, por exemplo, o Adilson acertou em fazer isso, mudou a proposta do Cruzeiro, foi para cima, alçou bola na área o tempo todo. Eu acho que a entrada do Jean, apesar de muita gente já estava pedindo, eu acho que ali foi errado. Não, mas o Jean chegou a treinar. Faltou 3 minutos para acabar. Pois é, mas nesses 3 minutos que o Atlético fez um gol. O Marcelo Araújo. Nada a ver com nada. O Jean fez toda a pré-temporada, toda, inteirinha. Mais do que os jogadores do Cruzeiro. Fez toda a pré-temporada inteirinha. Jogou, estava jogando. Ele estava pronto para jogar. O Adilson colocou 3, 4 minutos. Ali saiu o gol. Nada a ver com o Jean. Se o Pedro estivesse lá, não ia fazer nada, porque o Pedro morreu. O Pedro estava cansadinho. Se você pegar o lance do Otero, não tinha um para dificultar a marcação dele. Todo mundo estava dentro da área. Eu entendo que teve a movimentação. Todo mundo foi no Tardelli. A movimentação. Todo o Otero estava lá no meio de campo. Não tem que ninguém ficar lá no meio de campo marcando ninguém, não. Afonso, no meio de campo ali, você não marca ninguém, nem volante marca. Você fica ali naquela zona intermediária, fica sempre. Não procura chifre na cabeça de cavalo e nem pelo em ovo. Mas ali, se você não fica um não ali, teve, não a teve, chance de acontecer o que aconteceu não é grande. A chance, gente. Em futebol. É claro. Em futebol, todo mundo. É claro que tem que ter um jogador com a qualidade técnica. Quando você fala assim, não pode deixar o Otero chutar. Aí eu concordo. Não pode deixar. Agora o Otero jogar, ele jogou o jogo inteiro. Com o Jean ou sem Jean. Ele jogou o jogo inteiro. Inclusive, exacerbou. Ele abusou do direito de driblar. A única bola que ele soltou rapidamente saiu o gol dele. Eu acho que o Atlético devia ter chutado mais no primeiro tempo. O Cruzeiro deu a bola, mas o Atlético parecia que não estava emperrado, não conseguia jogar. Esse negócio também de o Cruzeiro deu bola para ninguém hora nenhuma. O Cruzeiro deixou o Atlético jogar. Porque eu acho que o Cruzeiro... A bola vem aqui? Deixa eu ler 2 comentários, pode? Pode ler. Eu vou ter que tirar esse blusão aqui. Eu posso sair do... Eu tô fora da tela? Ué, não tô não? Então vamos lá. O Haroldo Lopes.
É o Wander. O Wander faz milagre, não. Falou que o Atlético não tem que preocupar com a situação do Cruzeiro, tem que focar no Campeonato Brasileiro, que estão fazendo muito mimimi desse negócio do Sampaoli, ter falado desse negócio que o Atlético só tem o Campeonato Brasileiro e só tem mesmo, né? Então agora o Atlético tem que focar mimimi, no... Mimimi? Eu não entendi o que ele falou. Que mimimi? O Sampaoli foi muito claro. Não, tem que dar ibope para mimimi. O Sampaoli... Mas não tem ninguém dando ibope para A, B ou C, não. A gente estava analisando o jogo. O Sampaoli disse que... E ele pega assim, ele pega um clube que não tem Copa. Mas ele não fez que não tem Copa para disputar. Não, porque não. Ele teve muito problema no Santos, exatamente pelas Copas. E o meu tio, Renner, mandou uma mensagem para você, Afonso. João Lucas é péssimo. É isso foi que eu estava lendo. É a opinião sua, né, Renner? Sua. Eu não acho que ele é péssimo, não. Não sua. Ele falou assim que se você estivesse julgando o lugar do Guga, até você ia ser o melhor até eu com o João Lucas do outro lado. Uhum, o Renner bom, colocou isso. Com o João Lucas do outro lado, até o Afonso seria o melhor. Não é bom assim. Então não traz o Egídio de volta. É. Mas enfim. Não é assim, não é. O João Lucas é da base, é um jogador que está sendo usado, está sendo preparado. Hoje, ó, Renner, chama-se. Renner, hoje você está falando isso, mas eu vou deixar passar um tempinho e eu vou te chamar para falar de novo. Fala, vem cá, Renner, fala o que você falou do João Lucas, fala de novo. Mas o que eu achei interessantíssimo também no Atlético, Afonso, tirando algumas, esses negócios do Savarino, por exemplo, que foi muito mal substituído, né? Mas tem umas coisas aí, eu vou pegar o Atlético em geral, vou sair um pouquinho do clássico. A gente tem que dar mão à palmatória, porque quando trouxe, eu aplaudi. Johan não está fazendo, não acredita no Atlético o que ele fez ao Palmeiras. Gente. Eu gosto de Johan. Ainda bem que você falou que você aplaudiu, porque todas as contratações do Galo, todas, inclusive o Bolt, todas, eu aplaudi. Legal, bem recomendado. Eu estou falando eu, e 99,99999. Aplaudiu. Eu encontrei um que disse que não, que é o Fael. O Fael falou, não, eu critiquei o Fael. Você falou, ia, deve ter criticado. Mas todo mundo, todas as erradas, todas do Atlético. E esse Savarino é um jogador do Dudamel. Foi uma... O Dudamel está deixando ao Atlético um bom jogador. Eu também tô achando. Também acho. Bom jogador. Agora, será... O Dylan também é dele, né? O Dylan é dele. Será... Aí eu vou fazer uma pergunta. Será que aí, nesse contexto que eu estou falando do Johan, que eu acreditava... Mas o Johan, ele entrou no Atlético, está devendo ainda, está precisando, mas a gente vê que ele joga. Eu gosto muito do futebol. A gente vê que ele joga. Eu gosto muito do futebol dele. Entendeu? Pode até dar errado, como está dando errado no Atlético, mas eu gosto muito do futebol do Johan. Eu acho que o Atlético ainda carece de camisa 10. Acho que é para ontem. 10 para jogar no lugar do Casares? O Casares é aquele negócio, né, Afonso? O Casares é simplesmente o melhor 10 do Brasil. Mas o dia que ele quer, né? O dia que ele quer, mas o São Paulo tá aí para fazer ele jogar. Ontem ele desequilibrou. Ou não? Desequilibrou. Entrou ali naquela... Desequilibrou. O problema sério dele é extra-campo, né? Gente, o Atlético precisa de 10 para quê? Para ficar na reserva, né? Ah, 10 para ficar na reserva. 10 para ficar na reserva. O Atlético vai trazer... Com esse empréstimo do Maidana, eu não tenho dúvida nenhuma, vai trazer um zagueiro. E tem que trazer um atacante. Agora é o zagueiro, é o Veríssimo. O São Paulo pediu o zagueiro do Santos, né? Lucas Veríssimo. Então, com esse empréstimo do Maidana, o Atlético fica com três zagueiros. Gabriel, Igor Rabelo e Hever. Pouco, ainda mais com o Hever. E o Hever tem questão de, né, também. Parece que o Atlético está descartando Ricardo Oliveira de Santos, eu não sei se isso é verídico. O Atlético está descartando, precisa saber se o São Paulo... Porque o São Paulo, quando estava no Santos, queria o Ricardo Oliveira. Ele queria de todo jeito. O Santos esteve perto de levar o Ricardo Oliveira. Agora... Ah, não, agora João Lucas não é da base, viu, Afonso? João Lucas é contratado, veio de Ceará. Mas da base do Ceará? Não, qual é a idade? É verdade, é verdade. Qual é a idade? Então eu quero ver a idade dele. Eu quero ver se é. Aí chegou. Eu vim do Ceará quando o João tem 17. Lucas, o João Lucas 18. Provavelmente ele pode ter sido indicação do Adilson quando o Adilson era o técnico do Ceará. É, o Adilson treinou o Ceará. É. Então, só para recapitular, não é isso. Depois, se você conseguir ver a idade, tudo bem. Aqui. Mas eu acho que o João Lucas ainda pode render frutos.
Ainda pode. E o Atlético deve trazer. O São Paulo, ele... O São Paulo olhou também desse jeito, eu também vou virar treinador. Eu quero esse. Eu quero ver se você se virar com o que você tem. 28. Aí que eu quero ver, aí eu vou falar. 28? 28. Então tira a base aí que eu falei. Então já tá mais difícil de aprender. Não é base, mas tá não. Mais difícil de aprender. 28, porque eu achei que era um jogador da base. Aí o Renner começa a ter um pouco de razão. Só mandar um abraço para a turma que sempre está aqui acompanhando o programa. Um abraço para a Kenia Maria Abreu. Daqui a pouco a Jaqueline aparece aí também. Sempre acompanha o programa. Quem é que é? Kenia Maria Abreu, ela é cruzeirense. O Francisco Machado Xavier também está sempre aí. Lá em São Paulo. Um abraço para essa turma. Zé Alberto Salvador. Grande abraço para o pessoal todo. E ele Wilson é Soronopolitano. Como é que chama? Soteropolitano? É. Soteropolitano. Soteropolitano. É isso aí. A turma que sempre está acompanhando o Gastrobol, um abraço. Grande abraço para essa turma toda. É muito bom saber que vocês estão do lado de lá com o Gastrobol. E lembrando que o programa ele tem o patrocínio do Mr. Krebs, na Marquês de Valença 99. Olha, gente, se você não conhece, vá conhecer. Você vai ver que maravilha que eu estou falando. Pega a dona patroa, ou a namorada, ou a sua amante, quem você quiser. Pega a família, vai no Mr. Krebs. Você vai ver que é sensacional. O que eu estou falando é muito bom mesmo. É diferenciado. Na Marquês de Valença, 99, no Gutierrez. No Gutierrez, ok? Mr. Krebs. Eu não dei receita hoje. Você não ensinou a fazer. Faz o contrário, você termina o programa com a receita. Ah, não sei se eu tenho receita. Já me esforcei muito no ovo quente. Mas, voltando aqui, e eu fiquei pensando hoje sobre o Atlético Cruzeiro a nível nacional. Que patamar que o Atlético Cruzeiro está a nível nacional hoje? Pensando nessa pergunta. Ô, Felipe, Afonso, posso... Pode? Devolver a pergunta para o nosso amigo. Que patamar o Corinthians está? Nossa, Damar, é o seguinte. O Flamengo, eu separo. Flamengo esquece. Por isso que eu estou te devolvendo. E o Corinthians? Para mim, Atlético. E o Botafogo? E o Vasco? É. Que o Abel está lá balançando. O pessoal até foi deselegante com ele ontem. Aí, Atlético, Palmeiras, a dupla Grenal, todos os dois no Rio Grande do Sul. Eu acho que o Grêmio e Inter, eles ainda estão fora desse patamar. Eu acho que sim. Principalmente Inter, o Grêmio, né? O Inter está jogando uma bola redondinha. Está rodando o time. Eu vou falar o que todo mundo contesta. Eu vou repetir. Campeonato Brasileiro vai começar. Separa o Flamengo. Vamos separar o Flamengo. Tá. Vamos separar o Flamengo. Até mais por causa da condição financeira, Afonso. 12 clubes entram no Campeonato Brasileiro querendo o título. O Botafogo com esse time aí? Não sei. Botafogo é Botafogo. Quantas vezes o Botafogo foi campeão brasileiro? 3. Vasco! Quantas vezes foi campeão brasileiro? Botafogo é só um. Porque é unificado, 95, né? Quantas vezes o Vasco foi? O Vasco é tetra, né? Aí você vai com o Fluminense, aí você vai... Gente, é diferente. Você chega na Espanha, só tem Real Madrid e Barcelona. Acabou! Nem o Atlético de Madrid na Espanha. Só tem Real Madrid e Barcelona. Acabou! É só! O Almeria não vai ser campeão, o Sevilla não vai ser campeão. Albacete. O Albacete não vai ser campeão. O La Coruña não vai ser campeão. Aqui a gente tem brigando. Você pega a Champions League no início... É a baba do boi. É igual a Copa do Brasil no início. Na hora que afunila, aí ficam quatro disputando. Inclusive hoje na coletiva de apresentação do Sampaoli, um colega de imprensa questionou ele com relação a isso. Né? Eu não ouvi a coletiva. Falou que, se o futebol brasileiro atual poderia estar caminhando para na época que ele estava no Sevilla, né? Só tinham duas equipes, que é o Barcelona e Real... Para disputar o título. Foi uma época boa do Sevilha. Eu já comungo mais com o que o Afonso falou do que a pergunta do colega. Eu acho que tem muito mais do que duas equipes para ganhar o brasileiro. Né? Ele comparou o futebol brasileiro com o futebol do Sevilha? Não, ele com o campeonato do Sevilha, espanhol. Do Sampaoli? Não, ele comparou o campeonato brasileiro com o campeonato espanhol.
onde só duas equipes disputam. Mas acompanhar, comparar Campeonato Brasileiro com o Espanhol já é uma burrice sem tamanho. É uma burrice sem tamanho. Sem tamanho. Por isso tudo que a gente acabou de falar aqui. Se o Sevilla vier aqui disputar o Campeonato Brasileiro, vai ganhar nada. Nunca. Nunca. Se o Almeria vier aqui, vai ganhar nada. O Almeria não ganha Campeonato Mineiro. O Albacete não ganha Campeonato Mineiro. O La Coruña não ganha Campeonato Mineiro. Você pega o Campeonato Alemão, tira Bayern de Munique, você tira um dos Borussia, né? Borussia. O principal. Acabou. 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 Então, gente, menos. O Sampaoli, ele é bom treinador? É um dos melhores? É, um dos melhores. Mas vai ter que trabalhar, pô. Eu ficaria muito mais satisfeito se você falasse assim, não. Eu não quero ninguém. Alguém? Com esse pessoal que está aqui, eu vou fazer o time jogar aí. O Dudamel fez com o pessoal que estava. O Jans, o Levi, os outros. Eu quero fulano traz, eu quero se cantar aí. Fica mais fácil. Uma pergunta do Francisco. A pergunta, eu não sei se é o filme, mas é uma pergunta. O Papa não, né? Não. Papa não está. O Papa está fazendo. O Francisco celebrando a missa dominical, videoconferência. O Francisco, né? Machado Xavier. O Atlético reintegrou o Cleiton? O Cleiton está atacante? Ele está no Atlético. O técnico não está sendo utilizado. Não. O Sampaoli pegou hoje. Hoje reintegrou o Cleiton. Uhum. Ele, Sampaoli. O Atlético ele soube que o Cleiton estava treinando separado. Ele trouxe o Cleiton de volta. O Atlético, em jogadores que ele vai dispor, até o momento, é o Maidano, o Bruninho e tem um outro também. Não sei qual. Parece que vão para o Sport, vão fazer... Esporte que é Patrick. Eu queria muito que o Patrick fosse, que é bom, mas o Guga vai para a seleção. Aí fica Maílton e Patrick. E o Wilson José está perguntando do Scarpa. Tem essa história do Scarpa no Atlético? O Scarpa tem conversa. Tem conversa, tá? É Roger Guedes, Balotelli, Scarpa e tem mais um. Tem mais um que tá na alça de merda. É o Veríssimo. Não, mas ele Veríssimo zagueiro, né? Mas que tá na mira. Não, mas é porque o Sampaoli, inclusive na entrevista, ele falou que o time dele é para frente e ele quer material humano pro ataque, né? E isso o Atlético está carente há um tempo também, né? Porque centroavante hoje, pensar que o Atlético tem... Tem o que ele queria. Tem o que ele queria. No ano passado. O ano passado estava pior ainda. O São Paulo queria, numa época que o Ricardo Oliveira estava muito mal. Todo mundo queria que fosse. Afonso, mas eu vou te falar um negócio. Não é contestando o São Paulo. O São Paulo tem uma estrada de futebol também. Enfim. Mas eu acho que o Ricardo Oliveira tem descontado no Atlético. Eu não vejo. E o de Santo? Oi? E o de Santo? O de Santo é quase que eu falo. Mas aí é que eu falo. O de Santo é ruim demais. Eu quero ver primeiro, porque o São Paulo queria o Ricardo Oliveira. Como é que ele tem dia contado? Ele queria. Agora eu tô aqui, agora eu sou seu. Não, agora eu não te quero mais. Afonso, mas ele tá agora bom, não, né? Te quero mais. Eu acho que a carreira dele tem Afonso, uma coisa que a imprensa nacional, principalmente... levantou muito desde a semana passada. Jogar com os pés, goleiro? A vinda do Sampaoli para o Atlético, e aí os nomes começaram a surgir, o Atlético contratando 1, 2, 3, 4. Eu ouvi muita gente falando algumas coisas e tudo mais. Agora, uma coisa que... até semana passada eu coloquei assim, como a diretoria estivesse pensando num time do Atlético grande, para cima, para disputar campeonatos, e não só entrar nos campeonatos. Você é protagonista mesmo. Você acha que pode passar também, até mesmo pelo período de eleição que o Atlético vai ter e quer montar um time forte, até para ter um apoio da torcida como um todo? Não sei. Esse negócio de eleição é muito complicado. É muito complicado. O Sérgio Sete Câmara tem todo o direito de ser candidato à reeleição. Claro, claro. Todo direito de ter. Eu não sei se passa. Montar um time com três, até agora eu não sei se a pedida do São Paulo... são três jogadores ou cinco? Eu vi falar cinco. Muita gente fala cinco, muita gente fala três. A parte da imprensa fala cinco, parte fala três. Eu não ouvi ainda da boca do Domênico, ou do Cássio, ou do Sérgio Sete Câmara, ou do Lázaro Cunha, são três ou são cinco. Não ouvi. Eu acho que agora... Nem do técnico. Mas então, vem. O Atlético vai reforçar. Vai reforçar. E o São Paulo vai ver qual o goleiro que ele acha que deve jogar. Aí, aquilo que nós estávamos conversando, né, Afonso, no BH Sport,
O Vitor também roubadinho nessa história. Na saída de bola. Porque mas eu não sei se o Rafael, eu não lembro o Rafael jogando contra o Atlético. Como o Rafael, o Rafael jogava. Também vai adaptar no Atlético, né? Uhum. Porque a gente sabe que, ah, tudo bem, é a mesma cidade, papapá, mas eu tô tem cheio... aquela coisa de elenco diferente. Eu tô cheio de dúvidas. É verdade que o São Paulo quis o Campanha? O goleiro Campanha? Eu ouvi falar. Afonso, agora com relação ao Cruzeiro, eu acho que o Cruzeiro tem... Essa vida dentro do Campeonato Mineiro, ela é... Muita gente está falando assim, ah, o Cruzeiro tem que ficar esperto, abrir o olho e tudo mais e tal. Eu não sei. Eu ainda acho que uma das duas equipes, às vezes... do interior, elas, eu acho que o jogo chave para o Cruzeiro, desde que as coisas andem bem, vai ser Caldense e Cruzeiro. Caldense e Cruzeiro, você acha que decide? Eu acho que vai ser mais ou menos isso. A decisão vem aí. Porque... Deixa eu interromper vocês um pouco, Wander, volta comigo aí. Eu tô aqui, eu vou fazer um improviso aqui, tô aqui com o presidente do núcleo gestor do Cruzeiro, Emílio Brandi. E o Emílio, que antes de ser da diretoria do Cruzeiro, mas sempre conselheiro, já era meu amigo, meu amigo Emílio, ele hoje houve uma tomada de posição do núcleo com o Emílio confirmado como candidato à presidência do núcleo de gestores do Cruzeiro e ele montou a chapa dele. Quando eu tinha uma notícia que haveria uma composição com o Sérgio Santos Rodrigues, a coisa não foi bem da maneira como eu pensava e que chegou para mim. Mas ninguém melhor do que o Emílio Brandi para falar com a gente a respeito dessa empreitada pela frente aí nas eleições do Cruzeiro, já dando sequência ao trabalho que está sendo feito. Emílio, obrigado pela sua participação aqui, por você nos atender. Boa noite, Alberto. Boa noite, companheiros. É um prazer falar com você, Alberto. Estou à sua disposição. Emílio, me diz uma coisa, como é que ficou agora, então, essa situação de presidente do Cruzeiro para as eleições que vão acontecer agora em maio? Como é que está a sua chapa? Está confirmado você como candidato? Não há um acordo, o acordo que eu digo é de uma chapa única, porque o Sérgio Santos Rodrigues também caminha na sua mesma direção. Os dois querem um final feliz para o Cruzeiro, não é isso, Emílio? É perfeito. Nós queremos, primeiro, acima de tudo, é o Cruzeiro. E o Conselho Gestor, quando nós assumimos dia 23 de dezembro, o Dalai convocou os conselheiros, né, alguns conselheiros aptos e outros efetivos, e eu não conhecia a maioria dos conselheiros, vim conhecer dia 23 de dezembro, e esse conselho que ficou combinado que o Dalai, em janeiro, março e fevereiro, teria a eleição do presidente. E isso aí o Dalai postergou e colocou as eleições, ele anunciou para maio. Então, ele anunciou para maio para o presidente assumir dia 1º de junho. E eu não estava podendo ser presidente, porque tem a empresa, tem outros negócios meus, e ficou difícil eu assumir. Mas depois que o Dalai mudou para a gestão ficar de 6 a 7 meses, os meus companheiros do Conselho Gestor pediu que eu esforçasse um pouco mais para assumir o Cruzeiro nessa reta final de 6, 7 meses e para a gente dar continuidade ao Conselho Gestor até o final do ano. E eu levei em consideração o pedido do Conselho Gestor para a gente caminhar, para a gente reconstruir o Cruzeiro. Vários cruzeirenses, vários conselheiros me pediram também. Então, eu falei, tudo bem, vamos seguir aí, desde que o Conselho Gestor me acompanhe até o final do ano, e também que faz a alteração do estatuto, uma modernização do estatuto, para que pensar o futuro do Cruzeiro. Aí foi lançada o meu nome, minha chapa, e eu demorei a colocar os nomes, porque a gente está muito preocupado na reposição do Cruzeiro, FIFA, contrato de jogadores, ajustes internos da administração. Aí hoje pela manhã, nós já consultando o Conselho Gestor, nós fizemos a chapa, que é o primeiro vice-presidente, o Celso Chimbida, um empresário respeitado, honesto, correto no mercado,
já conselheiro nato há muitos anos, e o segundo vice-presidente, o Anísio Escoto, que faz parte do conselho gestor também, que é conselheiro há muitos anos nato, e é um historiador, e também ele está até, a gente está preocupado também para reforçar no ano centenário do Cruzeiro, para nos ajudar também. Então, seguindo com o nosso nome, vamos agora para a eleição, dia 21, e vamos aguardar o que o Conselho vai definir. Mas está todo mundo empenhado, todo mundo acreditando que para a gente colaborar, ajudar o Cruzeiro. E depois que saiu o nosso nome, nossa chapa, nós tivemos aí apoios importantes, inclusive do vários conselheiros, o Baroni também, que é candidato também, e está nos apoiando também, o conselho gestor, e apoiando o nosso nome para presidente. Tá? Nós estamos aqui para contribuir, para ajudar o Cruzeiro. Ô Emílio, me diz uma coisa, você sabe se o Sérgio Santos Rodrigues também já tem a chapa dele? Olha, o que eu fiquei sabendo é que ele está estudando, colocando o nome dele, e também seria o doutor Lipson Magalhães. E vamos aguardar se vai ter essa chapa, se for, a gente respeita. A gente não gostaria que o conselho gestor seguisse até o final do ano. Mas se tiver outra chapa, vamos trabalhar, vamos fazer pelo bem do Cruzeiro. Agora, todos nós, são empresários, são pessoas de bem, são pessoas para administrar o Cruzeiro, que a gente volta a falar, não são remunerados em nada, nós estamos querendo ajudar e queríamos completar essa gestão até o final do ano. Mas agora, pensamos que ia ter uma chapa única. Mas se tiver outra chapa, vamos com cabeça erguida, tranquilo, vamos para a disputa. Não vejo problema nenhum, tá? Mas vamos seguir em frente. Mas a nossa chapa não tem nenhuma político, não é da gestão passada, é uma chapa nova, uma renovação nova, e eu nunca passei por disputa política no Cruzeiro, o Ximbida não passou, o Anísio Escoto também não. Então nós estamos seguindo uma coisa tranquila e com cabeça erguida, tá? Isso que nós pensamos. Emílio, me diz uma coisa, aproveitando que você está conosco, o Cruzeiro joga agora pela Copa do Brasil, conseguiu um efeito suspensivo, está vendendo ingresso, a torcida vai abraçar o Cruzeiro, tem certeza absoluta, é o maior ganhador da competição, o Cruzeiro é o maior detentor de títulos da Copa do Brasil, é vencedor, ele precisa da torcida. Na sequência, Emílio, você vê alguma possibilidade de continuar abrindo portões ou o Cruzeiro vai ter que cumprir aqueles 6, 7 jogos? Olha, o Afonso, hoje inclusive a torcida foi lá na sede administrativa, foi lá abraçar o conselho gestor, dar o apoio ao conselho gestor, e deixei bem claro, o presidente Dalai também falou, o presidente Saulo, que é o presidente do nosso conselho gestor, que nós precisamos mais que nunca da torcida. Igual eu falei, o maior patrimônio que o Cruzeiro tem, além da sede campestre, Barro Preto, toca um, toca dois, o maior patrimônio que nós temos é a nossa torcida. Então nós pedindo ao torcedor que compareça no jogo de quarta-feira. Agora, a questão do mando de campo, esse aí vai ter os ingressos, já estão sendo vendidos, como nem você falou, e o Cruzeiro tem esses 7 jogos que vai ter que jogar com o portão fechado, realmente, essas condições. Mas vamos fazer o possível que a gente consiga suspender, ou consiga, a gente está entrando aí já com algum pedido aí para o doutor Cris, se consegue reduzir, se existe a possibilidade, né? Então nós estamos tentando, mas esse jogo quarta-feira, a torcida tem que comparecer em peso lá, para prestigiar, dar uma arrancada aí, vão para cima do CRB. Nós estamos usando buscar os 3 pontos que vai ter outro jogo lá em Maceió. Para o Cruzeiro abrir uma vantagem aqui. Isso que nós esperamos, a torcida está empurrando. E me diz uma coisa, Emílio, se por acaso o Cruzeiro tiver que cumprir realmente esses jogos com portões fechados, o Cruzeiro pode usar o Independência, que é mais barato, ou nesse acordo com a Minas Arena, o Cruzeiro tem que jogar todas lá, mesmo com portões fechados? Tá, a Minas Arena, até você tocar no assunto, saiu uma reportagem hoje, nós estamos dividindo a Minas Arena em 3 fases.
Um, é, porque a Arena é, solicitou isso. Um é o contrato da dívida, que nós estamos ajustando, já está palavrado já com a Minas Arena o valor da dívida, já está acertado. O Manuel Wright também já está tudo ok, só que nós não estamos ainda ajustando, porque a Minas Arena, ela quer os camarotes para renda para ela, ela quer o setor todo ali da tribuna, quer espaço da Brahma ali, que é a área VIP dele, quer o setor vermelho, que é do lado de lá todo para ele, quer o estacionamento, quer os bares, quer os restaurantes, quer tudo. O estacionamento, e quer que o Cruzeiro pague 100% da despesa. Isso nós não achamos justo, tá? Então, isso aí que está pegando, por isso que não ficou resolvido. Mas a dívida, a gente já acertamos, já está palavrado, para pagar a dívida, inclusive está procurando solucionar toda a dívida no passado, mas eu não acho justo agora todo o filé mignon vai ficar com a Minas Arena e o Cruzeiro ainda pagar 100% da despesa do Mineirão todo, isso não é justo. Mas isso, tem. Eu acho que isso tem que a Minas Arena tem que rever esse ponto. Antigamente era 70% do Cruzeiro e 30% do Minas Arena. Mas tem um agora caminho. A Minas Arena não fecha e ele está querendo que a gente pague 100%. E sobre os portões fechados, a Minas Arena, ela dá um preço mais baixo, um desconto, porque a despesa cai. Então, às vezes, a gente continua em Minas Arena, a não ser que o Independência tenha um preço melhor, que nós estamos esperando também uma resposta sobre os portões fechados. Tá? Isso ainda não está descartado também, a Independência não. Muito bem. Ô, Emílio, eu vou te segurar mais um minutinho aqui. Estou pedindo ao meu chefe aqui, o Wander, que é o cara que vira o botão para lá e para cá, mas e que coordena toda a nossa participação aqui. O Idamar, você quer fazer uma pergunta para o Emílio Brand? Emílio, boa noite, tudo bem? Idamar Azereta está falando? Oi, segura. Tudo jóia. Emílio, é o seguinte, é isso que você está falando da Minas Arena é como se fosse uma penhora, né? Um modo de penhora que eles estão querendo fazer. Né? Eu acho que, independente de tudo que aconteceu, o Cruzeiro tem que sim procurar a melhor forma e maneira para ele, e com certeza isso vai acontecer. A parceria, ela não pode ser só para um lado, e ela vai ser boa para o Cruzeiro, e o Mineirão também é a casa do Cruzeiro, né? Certo. Com relação, eu estava vendo, hoje foi com relação àquela punição que o Cruzeiro teve na FIFA, o clube tem 90 dias para pagar com relação àquele empréstimo do Denilson, né, no final de 2016. É porque tem muito torcedor que chega perguntando como é que está isso. O Cruzeiro já viabilizou esse valor de 4 milhões e meio de reais? Parece daquele do Al-Adá, né? A equipe do Denilson. Mas o que está acontecendo, vou voltar um pouquinho antes, a dívida do Cruzeiro com a Minas Arena já tem um valor depositado em juízo, tá? E hoje o valor contábil seria em torno de 19 milhões e 300. E nós temos lá em torno de depositado em juízo, foi em torno de 10 milhões. Então, a gente liberaria esses 10 milhões agora para a Minas Arena e os outros 9 milhões e 300 seria parcelado em 10 anos. E esses valores, 2 anos de carência. Agora, sobre o valor da dívida da FIFA, nós estamos já em negociação, já começou da desde ano passado, estamos entrando em contato com todos os clubes, não só esses do Denilson, para a gente tentar resolver todos eles. Tanto que tem aqui na Argentina, tem no Uruguai, tem lá na Rússia, tá na Ucrânia. Então, nós estamos olhando todos eles aí para tentar uma solução. E nós vamos encontrar a solução. Você pode estar certo disso. Isso nós vamos aí encontrar sabe. A solução. A gente tentando negociar com os clubes. Vamos, às vezes, emprestar alguns jogadores também que podem nos ajudar aí de base. Então, nós vamos compor isso aí. Isso aí, nós estamos muito confiantes. A equipe do Conselho Gestor está trabalhando firme, junto com o nosso jurídico, para a gente encontrar a melhor solução para o Cruzeiro, para tirar essa imagem como o mau pagador que teve no passado. Exatamente. A intenção nossa, a nossa intenção é, esse grupo do Conselho Gestor está trabalhando aí 24 horas, para sanar todos esses problemas que o Cruzeiro teve no passado e voltar a ter credibilidade novamente. Mas, se Deus quiser,
antes desse prazo de 90 dias aí, eu acho que nem 90, mas são 70 dias, nós vamos conseguir superar isso aí. Com certeza. O Cruzeiro vai voltar no rumo certo dele, a torcida acredita nisso. O Afonso vai dar uma palavrinha com você. Emílio, uma curiosidade que eu tenho e que tem o torcedor do Cruzeiro, que tem o Brasil. Onde é que está o Dedé, Emílio? Aonde? O Dedé, onde é que ele está? O Dedé está bem, fez uma cirurgia ontem, tá? Teve a opção de fazer a cirurgia com um médico dele lá no Rio de Janeiro, correu tudo bem, e o Cruzeiro informou aos empresários dele que estava fazendo a cirurgia, e pós-cirurgia também vai ser feito lá no Rio de Janeiro, o pós-cirúrgico. Então nós temos que aguardar a recuperação dele, provavelmente deve ser uns 6 meses que ele que volte a jogar no Cruzeiro, que a gente tem essa intenção do Dedé. E o Cruzeiro paga integralmente o salário dele? Não, por enquanto não. Nós estamos aguardando o Dedé, o empresário, eles pediram um tempo para o contrato dele para entrar na faixa de salarial de teto, igual os outros jogadores, de 150 mil. Certo. Tá? Que esse é o que o Conselho Gestor acertou com todos os jogadores que aceitaram, que estão aqui, ficaram aqui, e eles estão recebendo o pagamento todo em dia. Inclusive o pagamento que era perfeito sexta-feira, nós antecipamos para quarta-feira, toda a categoria de base, administrativo, todos os jogadores receberam em dia. Então está tudo certinho. Então nós estamos esperando agora o Dedé se recuperar, mas nós estamos à disposição dele, já falamos. Você gostou do jogo de ontem, Emílio? Eu acho que o Cruzeiro foi dentro das suas limitações em reconstrução. O Cruzeiro fez um bom clássico. Poderia, inclusive, ter vencido o jogo? Poderia. O Atlético foi melhor do que o Cruzeiro? Foi melhor do que o Cruzeiro. Eu quero saber a sua opinião. Se você gostou do Cruzeiro, se você gostou daqueles que fazem a base do Cruzeiro virar o Cruzeiro e daqueles que já estavam antes no Cruzeiro e até do desempenho do técnico, Adilson Batista, até esse momento. Olha, o jogo é o seguinte. Primeiro tempo, o Atlético foi melhor. Segundo tempo, o Cruzeiro foi muito bem também, correu bem. E outra coisa, Afonso, você botar em 5 ou 6 garotos aí de base, no primeiro clássico contra o Atlético profissional, são garotos de 18 a 20 anos, você vê várias promessas aí. Achei que o Cruzeiro foi muito bem, teve muita raça, muita luta, muita vontade. Isso é o estilo do Adilson, né? Raça, vontade. E eu acho que para essa turma que encarou o time do Atlético, já está um time já montado há mais tempo, foi bom resultado. É a pena que no último minuto nós tomamos aquele gol, mas é um time que promete, e ainda nós devemos buscar mais 2 ou 3 reforços aí para o Campeonato Brasileiro. Então nós estamos muito confiantes aí na turma e estamos investindo na turma. Nós estamos agora reconstruindo, na verdade é essa. Emílio, muito obrigado pela sua atenção, pelo seu carinho. O Emílio, eu disse aqui, é meu amigo já de muitos anos. E meu amigo e parceiro. Pode falar que é mais de 30 anos. Mais de 30, né? Amigo e parceiro com a Nova Safra. E um detalhe, o Afonso Alberto cobriu o Cruzeiro na época do Felício Brandi, eu lembro disso. É isso que eu vou falar, então... Isso aí era uma coisa interessante, né? Cobrir com todo o profissionalismo, com toda a imparcialidade... E sempre voltando como um bom, na época, um bom repórter, né? Depois sempre foi promovido a comentarista. Metade da época em que o Felício governou o Cruzeiro, você não pode falar isso, governou o Cruzeiro, eu cobri o Cruzeiro pela Rádio Itatiaia e pela Rádio Capital. Eu cobri o Cruzeiro. E com muita satisfação, com muita honra. Eu posso dizer que eu fui amigo do presidente Felício Brandi, eu fiz parte do hall de amizade dele. E tenho, pela família dele, o maior carinho, pelo Rafael, pelos irmãos. Eu tenho o maior carinho. E quando o Emílio Brandi aparece no Cruzeiro, que eu disse, meu amigo, meu parceiro com a Nova Safra, sempre foi. O Emílio Brandi carrega uma responsabilidade muito grande. Porque toda vez que eu falo de Cruzeiro, eu falo que é antes e depois do Felício. Cruzeiro é antes e depois do Felício. E nesse Brandi aí... Você carrega uma responsabilidade, você está sendo muito cobrado, né, Emílio? Não, a responsabilidade é muito grande, né, Afonso? É isso aí, já sabe o que o Felício fez quando ele entrou, assumiu o Cruzeiro nos
nos anos 60. Então o Cruzeiro era a quarta equipe, era o Atlético, o América, o Siderúrgica, né, e o Cruzeiro. E ele veio, e também com a época do Mineirão, ele veio crescendo o clube e aí deu no que deu hoje essa potência que é. O Felício ajudou e contribuiu muito para o Cruzeiro, isso não resta dúvida nenhuma. Emílio, muito obrigado, viu? Mais uma vez, muito obrigado pela sua gentileza, pelo carinho. E o nosso próximo encontro, eu já marquei com você hoje, vai ser no BH Sports Rádio, na segunda-feira, ok? Ok, se só me ligar, será um prazer atendê-lo, viu, Afonso? Grande abraço. Prazer falar com você e com todos aí. Muito obrigado. Muito obrigado, Emílio. Um grande abraço, uma boa noite para você. Boa noite, tchau. Bom, fechamos o programa com o futuro, quem sabe, futuro presidente do Cruzeiro. Não é isso? Faltando 3 minutos para acabar. O que vocês acharam do Emílio Brand? O que eu penso no Cruzeiro, Afonso? Primeiro, eu estava até conversando com o nosso Du, um abraço para ele, o nosso Eduardo Silva, e agora pegando o Emílio, que está muito, muito mais engajado que eu, para falar isso. Eu acho que o Cruzeiro agora caminha para um futuro bem próspero mesmo, porque a minha temeridade no Cruzeiro, no, na instituição Cruzeiro Esporte Clube, eu vou fazer um paralelo, porque são dois clubes do mesmo tamanho. Eu temia o Cruzeiro virar institucionalmente um Vasco da Gama. Com sinceridade. Essa loucurada que virou Vasco. Cuidado, porque você te ouvi lá no Rio de Janeiro. Não. Já deu uma zagalada, já deu uma bronca. Compara Vasco, por que o Vasco? O que tem? O pessoal lá do Rio. Eu estou falando institucionalmente. Mas é isso mesmo que deu politicamente. É isso mesmo que deu briga lá. Politicamente. É isso mesmo. Então, mas você está certo. Eu acho que o Cruzeiro tem que procurar o caminho da paz, independente de quem esteja no comando. Seja quem for, existem grandes cruzeirenses que tem que pôr o Cruzeiro no trilho de novo. O Cruzeiro é uma instituição gigante. O Cruzeiro não pode continuar esse declínio enquanto instituição. Porque não é nem a queda para a Série B, porque todos os clubes do mundo estão sujeitos a passar por isso. Muito bem. Nos seus campeonatos. Mas eu acho que o Cruzeiro está agora, segue um curso na história. Tomara. Muito maior. Tomara você, Edamar. O que você achou do que falou o Emílio Brand? Afonso, eu acho que foi interessante, porque, e para falar a verdade, isso aí dá mais do que programa para a gente falar. Eu, né? Eu não ouvi o Emílio estar falando em lugar nenhum ainda. É, né? E foi muito bom, porque ele trouxe informações de lá de dentro, com quem tem propriedade para falar. Está ali vivendo o dia a dia, tá sentindo o que está acontecendo, trouxe essa informação da torcida abraçando o conselho, que é importantíssimo, e a gente sabe mesmo que o Cruzeiro precisa ir degrau a degrau. Eu acho que ainda não dá para o torcedor olhar para frente e falar resolveu os problemas, porque eles ainda estão aí. Isso é longo prazo. Exato, e põe longo prazo nisso, porque o estrago foi muito, vamos dizer assim, foi para mais de metro, né? Uma coisa que com sinceridade, eu nunca tinha visto isso acontecer, ainda mais com o Cruzeiro, que sempre foi uma equipe organizada, sempre foi uma equipe com as finanças em dia. Uma vanguarda. E aconteceu isso tudo, né? O torcedor do Cruzeiro está preocupado, claro, com razão, não está acostumado a ver o Cruzeiro com... uma equipe de qualidade um pouquinho abaixo, mas que é uma equipe esforçada, são jogadores que estão procurando levar o nome do Cruzeiro para cima, querem muito voltar para a Série A ainda esse ano, mas precisa de muita coisa ainda. Tanto fora do campo, a gente sabe que está se organizando, mas o setor... Falta ainda mais, é claro que isso é aos poucos mesmo, porque o estrago foi muito grande. E quando a gente mexe com finanças, as coisas ficam pior ainda, né? E o elenco do Cruzeiro carece de qualidade. Tem os jogadores que vestiram a camisa, estão querendo procurar o espaço, mas ainda não é o Cruzeiro que o torcedor está acostumado. Eu acho que dessa forma como o Cruzeiro está, é claro que a gente sabe que isso é um processo, mas vai sofrer muito na Série B. Muito bem, Damar. Nós estamos chegando ao final do programa. Você falou de finanças aí.
A Mega Sena saiu para Belo Horizonte. Belo Horizonte. Eu não julguei. Eu não sei se apareceu o ganhador, mas eu ainda não conferi meu jogo. Ixi, opa! Tá vendo? Não, é sério, eu não conferi meu jogo, tá guardadinho lá. Vou esperar, porque se aparecer algum ganhador, eu nem confiro. Saiu para São Paulo e para Minas Gerais. É. Então, tá lá, guardadinho, se Deus quiser, tá lá guardadinho. Bom, a gente tá chegando ao final do programa, o chefe vai perguntar, falou do América? O chefe, o jogo foi Atlético-Cruzeiro. Foi Atlético-Cruzeiro. E por azar, o América ainda empatou o jogo dele. Perdeu dois pontos importantes, poderia ter aberto uma vantagem muito maior ainda. Afonso, mas eu acho que esses dois pontos que o América deixou para trás dentro de casa, pro América foi ruim. Até porque o América entra numa sequência meio complicada de final de turno e Copa do Brasil. Você fala em termos de classificação em primeiro lugar. Sim, mas Afonso, o América pode. Óbvio que não, e eu acho que isso não vai acontecer, não. O América é um time dos três da capital o mais organizado, mas eu acho que é o que tem menos potencial. Os americanos não fiquem chateados que eu vou dizer, mas eu acho isso. Tanto que eu acho que o América vai estar na final do Campeonato Mineiro. Você falou, né? Mas eu acho que é o que tem menos potencial ainda. Trabalho do Lisca chegou, tá bom. Mas ele está chegando num nível ali que eu gosto do Lisca, precisa de outras peças para melhorar mais. Okay. Mas o América tem a Copa do Brasil, tudo bem que é aqui pertinho, em São Paulo, mas tem que mexer. O América jogou Copa do Brasil no meio de semana e jogou contra o Boa agora no final de semana. Vai jogar a Copa do Brasil e depois joga no sábado contra o Atlético. E vai bom, ser um jogo pesado. E é bom abrir o olho, Damar, porque a Ferroviária está bem em São Paulo, viu? E esse jogo Atlético e América pode ser um jogo bem complicado. Pode ser um jogo chave para o Atlético, né? E para o América também. O América está classificado. Mas o problema do América é classificar em primeiro. Mas o América, é o que eu estou falando, eu não acho que vai acontecer isso. Mas se acontece dois revés e os times de baixo ganham, chega, né? A diferença. Eu acho que o América ficar fora do G4, que a gente chama, não tem chance nenhuma. Eu também acho que não. Nenhuma chance. Tanto que eu vou voltar. Nem se ele quiser. Para mim, o América. Nem se ele quiser, não tem chance. Olha que o Salmito provou para trás. Estou falando do G4. Ô, Afonso, eu acho que eu não vai. Sei o que você está falando lá atrás. Eu acho que o América não vai ficar fora do G4. Tanto para mim, ele é um dos finalistas. Mas tem que abrir o olho. Agora, o jogo de ontem, quanto boa, o América deixou escapar uma chance. E o Boa bombeou. Também deixou. O Boa teve ponto, perto de ganhar o jogo. Dois minutos faltando, tá falando aqui o chefe. O Boa teve perto de ganhar o jogo. Teve muito perto. Depois que empatou, o América deu uma desestabilizada ali. Mas o time do América tá organizado. Tá, é o que eu tô dizendo. Os três da capital, mais bem organizado, mais bem trabalhado. Mas olha, eu ainda acho que. Eu acho que a comparação que você fez não cabe com o Atlético Cruzeiro. O América está organizado para ele, América. Para ele, o América. Dele. Porque se ele for para uma final com o Atlético, você vai ver só uma minoria, bem minoria mesmo. Estou falando, se uma final com o Atlético ou com o Cruzeiro. Uma minoria, bem minoria mesmo, apostando no América. Mas então, aí vai cair aonde eu falei. O América está organizado, mas ele não tem, na minha visão, um potencial para crescer mais. Esse é o problema dele. E aí a gente cai também até na Série B. E deixa eu dar uma notícia. O Cleiton atacante, postou no Instagram dele que tá muito feliz de estar reintegrando, que agora vai se empenhar, enfim. Bom, então é só uma notícia. Eu já dei a notícia que o São Paulo trouxe. Não, eu sei. É só porque agora ele reintegrou. O São Paulo falou, eu quero esse cara. Eu sei que você deu notícia. O São Paulo deve. Não é que eu dei a notícia, eu ouvi a notícia. Eu ouvi que o São Paulo, quando eu estava vindo para cá, reintegrou, porque ele conhece o Cleiton. Mas a minha notícia é só porque ele postou nas redes sociais. Ele conhece o Cleiton. Bom, gente, pelo que o Emílio falou, a Minas Arena está querendo tudo. Ah, mas é. Afonso, sabe o que parece? A Minas Arena quer tudo. Aquilo é farra. Então, estou achando muito difícil um acordo com a Minas Arena. Afonso. É porque eu acho que é aquela história, assim. É claro que a gente tem que ver que foram direções diferentes. Gato escaldado tem medo de água fria. Exatamente. O que ela teve de experiência negativa na gestão anterior,
Ela puxou o freio e falou, de aí novo, eu vou não. pôr uma pergunta para você, da Marca, que conhece o futebol do Rio. Rapidinho, então o programa está chegando ao final. Uma pergunta para você que conhece o futebol do Rio e para o Afonso, que é uma bandeira desse futebol nacional. Bandeira não, só o Afonso, como dizer meu pai, é um monstro sagrado. É isso aí. Menos. Afonso... Da imprensa mineira, assim, Afonso. Essa situação do Cruzeiro com a Minas Arena é um pouco semelhante à situação do Fluminense com o Maracanã? Não sei como é que está o Fluminense fora. Agora, Felipe, eu na realidade acho que não. Eu sinceramente não sei como é que está o Fluminense. Eu acho que não. É mais ou menos igual porque do Cruzeiro. O Fluminense, você acha que é mais ou menos assim? Eu acho que não. Uhum. Eu acho que o Fluminense são gestões de longa data. Uhum. Que num período que o Fluminense foi uma equipe vencedora, recentemente, uhum, por exemplo, 2012 no caso, uhum, o Fluminense conseguiu... Naquela gestão, manter tudo certinho. Uhum. Mas o Fluminense antes vinha atrasando, vinha deixando muitas coisas. O Cruzeiro é novidade. Uhum. É uma coisa recente, então é uma experiência negativa recente. É aquela história, assim, pensando no crédito atual que tem no mercado aí de bom pagador, uhum, o Cruzeiro ele perdeu esse carimbo de bom pagador, certo, recentemente. Uhum. O Fluminense já vinha Cruzeiro, não sendo bom o Cruzeiro pagador. Não deixou de ser bom pagador. Quem passou lá é que não pagava. Sim. Não, quem o que eu estou dizendo lá, é o seguinte. Não, ele não é que ele deixou. A experiência de não bom pagador do Cruzeiro foi só agora. A do Fluminense ela já teve outros episódios. Né? Muito bem. Foi muito bom estar com você aqui no Gastrobol, do meu amigo Chef Matusalém. Se Deus quiser, ele vai estar aqui na próxima segunda-feira. E Deus há de querer que a dona Creuza esteja muito bem, que seja apenas um mau passageiro, que seja tudo resolvido. E a gente chama a sua atenção que nós estamos com o BH Sports Rádio. Toda segunda e quinta, de meio-dia às duas, na Rede Gerais de Rádio. Você pega no YouTube com Rádio Gerais. Rádio Gerais no YouTube. Rádio Gerais. E no Facebook você pega... Gerais Rádio. Não, Portal da Gerais. YouTube é Portal da Gerais. Desculpe. No YouTube, passa a régua. No YouTube, Portal da Gerais. Portal da Gerais. E no Facebook, Rádio Gerais. No Facebook, Rádio Gerais. O chefe. E o presidente. Inclusive. Que vira o botão para lá e para cá. Inclusive, tem um aplicativo também da Rede Gerais de Rádio. Que se a pessoa não puder ver, ela pode ouvir. E no interior também ela bomba. Ela bomba no interior. Então, e a gente vai fazer um trabalho garimpado aos pouquinhos para recuperar um tempo que a gente perdeu no BH Sports Rádio. E já a resposta já é muito boa. Claro, porque o Felipe impulsionou, mas agora o Facebook limitou o número. Eu não entendo muito desse negócio. Limitou, desobedece. Afonso, só mandar um abraço para uns espectadores aqui que estão cobrando o tempo todo. O Carlos Santos, o próprio Marcelo Araújo está acompanhando a gente. Só cornetando. O Alexandre e o Ronan Eustáquio. Pronto, Ronan, tá dado um abraço. Muito bem, grande abraço para essa turma toda. E lembrando que a E-Live também está à sua disposição. Você vai fazer um evento, qualquer tipo de evento que você queira registrar, ad eterno, para o resto da vida. Ad eterno, para quem não sabe, é o resto da vida. Se você quiser mandar lá para fora, o Felipe, por exemplo, a irmã do Felipe está nos Estados Unidos, isso, estudando. Se o Felipe quiser comemorar alguma coisa aqui e mandar para lá, só chamar a live. Ela vai ver ao vivo. Vai ver ao vivo nas redes. Colocou nas redes, pronto, tá vendo. A live te proporciona isso. Fim de ano, meio de ano, palestra na sua empresa, aniversário de 15 anos, festa de casamento, futebol, primeiro jogo do seu filho, tudo. Tudo que você quiser. A live está com você. Obrigado, Tamar. Obrigado mais uma vez, Afonso. Uma sagrada é verdade, hein, da imprensa mineira. Isso aí. Obrigado, Felipe. Um abraço, Afonso. Mais uma vez aprendendo com o mito. Pode falar mito? Mito pode, né? É. Esses caras fazem assim. Chega lá fora, tudo mete o cacete. Que cara chato. Que cara não precisa sair no grupo mesmo, do Mega Sport, já conhece. Wander, obrigado, viu, Wander? Grande abraço para você. Obrigado, Elávio. Obrigado em especial a você, que esteve conosco até agora. E um grande abraço para o chefe. Um grande beijo no coração da dona Creuza. A gente, se Deus quiser, ó, a garganta pifou agora no final. A gente volta segunda-feira. Boa noite para todo mundo e para o mundo todo. E juízo, Brasil. Tchau, gente.